Quer carona aí? Sou. Caramba. Acho que tá mais sujo esse da frente. Ah, mas não dá, tá muito sujo, cara. Nossa, vai ali, vai ali. Por que tu nunca aparece na foto, cara? Vai ali, vai ali, vai ali. Tá aqui esse troço. Vai ali, vai ali. Não, tá. Entra ali, eu vou lá, eu vou lá. Tá limpo lá. Demanda. Vai, pode ir, tá louco, meu, tá muito sujo. Essa é a porta. Ah, mas tu foi sujar o meu banco, cara, mas tu é sujo, cara, tá louco, meu. Tá louco, meu. Aê, tá, tem carona aí? Mas o banco tá muito sujo, cara. Que isso, quer que eu passe o pano? Não, é assim.